vamos. Vida louca ainda. Deus que ele vai passar. Eu vou com ele lá na boca do povo.
entender, porque perguntou. Thank you.
conhece tudo. Tá vendendo esses osmos aí, não? Meio
depressão. Thank you.
valeu, valeu, valeu. Thank you.
zero, la marca del libro le dio cero. Claro, le di 8 por 42 con 50. Fibra muscular, etc.